Fala pessoal, bom dia. Agora são exatamente 4:30 da manhã e eu acordei bem cedo hoje porque o nosso passeio não é aqui no Da Vila Children's Home. Hoje nós vamos para Tsavo, especificamente para um safari. Então, para chegar lá são aproximadamente 11 horas de viagem. Então, recomendado é acordar bem cedo por causa do trânsito aqui. Então, vou terminar de arrumar meus últimos detalhes da minha mala. Depois a gente já se encaminha para Tsavo. Então, hoje a jornada promete e vocês vão com a gente até lá. Bora, vem comigo. Bom, é isso. Mochila tá pronta. Tô arrumado com minhas coisas. Agora é só esperar o pessoal do safari chegar e, para surpresa de absolutamente ninguém, está chovendo lá fora de novo, então provavelmente eu vou ter que andar na chuva para levar minhas coisas para o carro e tomara que não chova o tempo todo, mas aqui é totalmente imprevisível, mas vamos ver o que vai dar. Bom, gente, depois de 5 horas de jornada, nós paramos aqui no restaurante para tomar um café. Graças a Deus eles têm café aqui e é um dos grandes. E a gente vai parar agora e provavelmente nas próximas horas a gente não vai mais parar. Estou aqui com o Noah. Hey, Noah. Introduce yourself, please. Yes. Mati is our ele é o nosso guia aqui e ele que vai nos guiar por todo o caminho até lá, inclusive dentro do safari. Então a gente tem essa parada aqui e depois a gente não para mais, a gente vai direto. E tomara que tudo dê certo até lá. Vamos lá. Acabou de fazer mais uma paradinha aqui pra ir no banheiro, comprar uma água rapidinho. E nós estamos a aproximadamente 2 horas e meia para nossa chegada no hotel. Então, se não acontecer nada, se a gente não tiver nenhuma parada, daqui a 2 horas e meia a gente já tá lá. Agora são exatamente 6:20, a gente tá saindo agora, a gente tá indo pra savana, porque se a gente não acordar cedo, a gente não pega os animais no seu estado mais ativo. Então ainda não amanheceu, mas a gente já tá indo pra savana, beleza? Vamos! Uma curiosidade pra vocês sobre Tsavo é que aqui foi onde aconteceu aquele filme sobre os dois leões que atacam as pessoas que estão construindo a ferrovia. O filme é A Sombra e a Escuridão e o cenário foi exatamente aqui. E, inclusive aqui dentro do hotel onde eu tô, eles preservam algumas lembranças sobre o local, a construção da ferrovia e aqui tem toda a memória de como eles construíram, que para eles é
É um grande orgulho e uma grande vitória. E realmente tem que ser comemorado, porque você conseguir construir uma ferrovia depois de ser atacado por um bando de animais selvagens é digno de congratulações. Nota pessoal do videomaker, eu realmente não sei se eu fico feliz pelo fato de eu estar em Tsavo, pelo fato de eu ir até o cenário onde aconteceram as mortes e com os leões, ou se eu fico um pouco preocupado. Bom, a parte boa é que os dois já não existem mais, mas... Bom, foi um caso à parte, então acho que tá tudo bem. Gente, a gente acabou de chegar aqui no meio da savana e a gente acabou de encontrar o nosso primeiro Pokémon, a girafa. Só girafa, parece que tá lindo. Essa árvore aqui é chamada de Balalaika egyptica. Balanites egyptica. Egyptica. Ela é uma das favoritas do elefante e ele se alimenta dela. But they have spines? Yeah. Elephants swallow. Oh yeah? Yeah. They spines? Yeah. Jesus. Even for the and then when it comes out the dung, there's also the thorn like that. Oh Jesus! And so if you step on the thorn, Jesus, ele tá falando pra gente. Ah, ok. Ele tá falando pra gente aqui que mesmo com espinhos os elefantes comem essa árvore e eles digerem ela inteira. Depois eles expelem no excremento. Belo estômago, hein? O nosso guia acabou de falar que aqui na nossa frente a gente tem um monte de cocô de elefante e ele tem que tomar cuidado porque como eles não digerem os espinhos, eles estão inteiros, então para passar por ali ele tem que tomar cuidado na hora de passar, então ele não pode passar por cima porque tem os espinhos. A gente deu uma paradinha pro café da manhã e nada melhor que tomar um café da manhã com uma visão dessas.
Nós estamos agora entrando num túnel, como se fosse uma câmera secreta aqui debaixo do hotel. Eu não sei onde isso vai dar, eu não sei onde o nosso guia está nos levando, mas é bom acompanhar porque aqui você não pode ficar sozinho em nenhum momento. A gente está aqui agora numa visão subterrânea que o hotel tem, justamente para observação de animais. Então, ele fica logo abaixo do nível do hotel e você consegue visualizar animais comendo, animais bebendo aqui embaixo. Então, a única coisa que você precisa é ser paciente e observar. Vamos lá. Boa estrutura de observação para os animais. Gente, esse aqui é um lagarto local que eles têm aqui. O nome dele é Gecko. Aqui, quando você está dirigindo de carro no meio da savana, você tem que tomar bastante cuidado, porque qualquer trepidação pode ser um problema no carro. A gente estava passando por aqui e de repente a gente passou por um relevo aqui na terra e alguma coisa escapou dentro do motor. Para nossa sorte, eles perceberam a tempo e saíram do carro para ver o que tinha acontecido. E era uma peça solta, só uma peça solta. Que pode ser um problema se você estiver no meio de um lugar onde tenha leões. A parte que é específica para os instrutores, para que eles fiquem. E eles têm essas cercas eletrificadas, junto com esses fios também que estão pendurados. Eles estão aqui, vocês podem perceber que eles vão até aquelas extremidades de lá, justamente porque os guias pediram, o nosso guia que ele falou, explicou por quê, porque à noite às vezes eles costumavam sair para fora para ir no banheiro e de repente no meio do nada eles viam leões passando na frente deles para ir tomar água aqui perto. Então, para a segurança deles, eles colocaram essas redes, essa parte eletrificada aqui, justamente para que eles não tivessem nenhum encontro inesperado com leões ou outro tipo de animais no meio da floresta. São 2:30, a gente está voltando pro hotel porque está muito calor, então você não consegue ver muitos animais, então a gente vai tirar um descanso e logo mais às 4 horas da tarde a gente volta de novo pro nosso passeio. Bom, estamos de volta para savana e a gente tirou o nosso descanso e voltamos agora para ver se a gente encontra mais animais. Até o final do dia, nossa meta aqui é pelo menos ver os leões. Então vamos ver se vai dar certo. Bom, pela segunda vez no dia, a gente está voltando aqui no que eles chamam de Lion's Rock, é a Pedra do Leão, para ver se a gente encontra algum leão, mas infelizmente, aparentemente não tem nenhum aqui. Essa é a parte que deve ser mais frustrante de safari, porque quando você sai do hotel para procurar alguma coisa, não é certeza que você vai encontrar.
Nesse caso aqui a gente já tentou, na parte da manhã não conseguimos. Voltamos novamente e novamente a gente não conseguiu. Mas, bom, é um jogo de ganha e perde. Então, tudo é possível. Mais importante que a imagem aqui da pedra em si ainda é bonita. Acho que a parte mais engraçada de um safári é que quando você está procurando um leão ou algum animal e eles acham um específico leão, todo mundo fica em torno do mesmo lugar. A gente parou aqui, aquele cara ali foi o primeiro a chegar, depois foi o outro. Agora todo mundo está esperando uma movimentação do leão para descer da colina para tirar uma foto. Mas particularmente se eu fosse o leão, eu ficaria lá, principalmente com esse monte de ser humano aqui embaixo. Aqui atrás de mim, quase pôr do sol, beleza?